Já arrotou, já troquei, tá sonhando. Já troquei a fraldinha, tava cheia. Agora vamos dormir nessa camona. É, acordou agora, né? Vamos dormir nessa camona que papai não tá hoje. Mas vamos dormir. É. Bom dia! Chegaram bem? E aí, fizeram boa viagem? As titia de Jorge. As titia avó, né? As titia avó. Vou tomar um banho pra poder É. pegar